Vamos ver agora a introdução da música You Give Love a Bad Name, do Bon Jovi. Como você deve ter percebido, esta primeira parte é bem simples. Você só deve prestar bastante atenção nos bends com reverse, né? Nos que sobem e descem também. De resto é muito simples. A mão direita está paletando tudo alternadamente.